Esse produto aqui é um produto muito polêmico. Eu já fiz um vídeo falando sobre como que eu uso ele, tá? Eu vou deixar aqui no cardzinho pra vocês. Que é esse corretivo aqui da Tracta, da primeira versão. Ele é muito oleoso pra minha pele é oleosa. E ele fica craquelando aqui, todo grudado assim, todo meladinho. Eu vou deixar o vídeo que eu ensino pra vocês, uma dica muito legal também, tá? A gente tá aproveitando o produto, eu vou deixar o link aqui pra vocês, tá? Então, eu acho que vale a pena comprar se você tem a sua pele seca. Sua pele é seca, normal. Agora, mista oleosa, eu acho que não vale a pena, porque se fosse pra usar como eu uso ele, eu teria comprado outro produto. Então, aqui sim, a gente tá falando da nova versão. Eu não usei ele muito, tá, gente? Mas as poucas vezes que eu usei, deu pra ver que ele é muito bom, tá? Então, o pessoal tá fazendo bastante merchan. É merchan verdadeiro, tá? Esse aqui é a nova versão, tá? O meu é o claro. Esse daqui é o corretivo da Tracta, novo, mate, né, feito mate, e ele realmente é mate, é muito bom, eu achei a textura dele muito parecida com o corretivo da Avon, o novo da Avon, né, mas, assim, o da Avon não tem tanta cobertura e não é tão mate, esse aqui é mais mate. Eu gostei bastante desse aqui, esse aqui eu acho que se você tem pele oleosa vale a pena, tá, gente? Lembrando, gente, que também eu vou estar deixando pra vocês, como vocês sempre me perguntam onde comprar os produtos, eu vou estar deixando aqui pra vocês o link da nossa loja parceira, loja muito fofinha, muito linda, que é a Maquiadoro, tá, gente? Então também tem cupom de desconto, eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês do post no blog com o cupom de desconto, tá? Então, vamos continuar o vídeo. A maioria dos produtos aqui tem lá na loja. A loja tem muitos produtos, gente, muito mesmo. Muita coisa legal. Esse daqui já tá velhinho, já faz tempo que eu tenho, que é o corretivo da Ilus Pro. Intensifica o corretivo iluminador, né? Então eu passo ele pra acabar com a olheira e em cima o iluminador. E sim, vale muito a pena, ele é bem baratinho e vale muito a pena. Gente, esse daqui já tá quebrado. Mas, nossa, esse daqui teve muito merchan mesmo sobre ele, que é o pó da Vult. Esse aqui é o 01. E o meu, ele tá meio quebradinho ali, ó. Eu recompactei ele. Não ficou muito bonito, mas tem uma esponjinha, um espelhinho. E, gente, vale a pena, ó. Ele é bem cremosinho, assim, bem denso. E é um pó normal, gente. É um pó muito bom. Eu acho que vale a pena se você gosta de Vult. Se você tem oportunidade de comprar, compre e adquira o produto. Porque realmente é bom, não é só mexer, não. Rose. Gente, eu não sei onde que eu botei a minha base da Ruby Rose. Eu acabei não usando ela. Porque ela é muito mais cara, muito mais clara que o meu tom, tá? Mas o que eu tenho pra dizer da Ruby Rose? Vale a pena. Muito, muito vale a pena. Muito, muito, muito. Olha só isso. É muito macio o pó. Olha só. É muito macio, gente. Vale muito a pena a Ruby Rose. Eu não achei os iluminadores da Ruby Rose. Aqui onde eu moro não tem. Nas lojas online também não achei assim, na cor que eu queria. Então, mas se eu achar, eu vou comprar o iluminador. Eu tô bem curiosa pra saber. Eu tenho máscara de cílio também da Ruby Rose, tenho batom. Eu amo essa marca, gente. Desde muitos anos atrás, quando eu era criança, eu já adorava essa marca. E agora eles estão investindo em novos produtos e novas fórmulas. Eu tô adorando ainda mais. Esse corretivinho aqui da Ruby Rose. Ele é muito bom, sim, tá? Esse daqui é o cor L4, tá? Só que ele é um pouquinho escuro pra minha pele. O ideal seria o L3. Então eu uso ele pra corrigir a sobrancelha, tá? Vocês viram ele no tutorial de como corrigir a sobrancelha, que eu ensinei vocês, tá? Se você não viu, se você tem curiosidade de saber como é que eu corrijo minha sobrancelha, tudo com produto baratinho nacional, tá? Vou deixar o link aqui pra vocês. E é muito bom, gente, esse corretivo aqui. Ele é mate mesmo. E é muito bom. Eu só uso ele como fixador, né, de sombra, assim, e pra contornar a sobrancelha, porque o tom não é o ideal da minha pele, não tinha na loja o meu tom ideal. Então, eu comprei esse daqui. E ele é muito bom, tá? E baratinho também. Batom da Queen, o que dizer, né? Batom da Queen não tem como dizer outra coisa, né, gente? É muito bom, realmente. Os batons da Queen são lindos, e eles são mate, e são, além de ser mate. Olha que coisa mais maravilhosa. Ele não é aquele mate seco que deixa a sua boca esturriscada, sabe? Ele é um mate que deixa os seus lábios assim macios, hidratados, sabe? É muito bom. Esse daqui eu botei aqui embaixo a referência. Ele é um vermelho muito lindo. Número 17. E Queen, gente, se joga. Se joga porque é muito bom. Aqui eu tenho mais três da Queen, ó. De cores diferentes. Tudo Kelly Jenner. Na Jenny. E eu uso bastante esses batonzinhos aqui no meu dia a dia. Esse daqui é mais caramelo. Esse daqui é um pouquinho mais acidentado, mais rosadinho. Tem um cheirinho de caramelo muito bom, gente. Dá vontade de comer. Mas o gosto não é de caramelo. Tá? A gente vê muitas blogueiras indicando que é a colinha da Yenvi.
Da First Kiss. E realmente, gente, ela é muito boa. Ela gruda bastante. Eu tô usando ela agora. Dos meus cílios postiços. E é uma colinha boa. Ela é muito barata também. Um preço acessível, né? Um preço justo. Então eu acho que vale a pena se você quer uma cola que dure os seus cílios, que grude bem, que não fique aquela coisinha que é no canto, sabe? Ou senão no outro canto caindo, envergando. Use essa cola aqui, porque uma coisa que ela tem de muito legal, que as colas não têm, é que ela seca muito rápido. Então você vai aplicar a cola ali, você vai meio que segurar assim, vai indo, indo. Quando chegou no olho, já tá seca, é só grudar e arrumar e tá pronto. Ela gruda, então vale muito a pena essa daqui. Também digo pra vocês. Quando eu comecei a assistir a Alice Salazar, muitos anos atrás, ela falava muito desse produto, ela usava nas maquiagens dela, que é essa sombra aqui da Mary Kay, a Cinnabar. E hoje todo mundo sabe que a Alice já conquistou a sombra própria dela, da marca dela, Alice Salazar, né? Então ela não usa mais essa daqui, ela usa dela, que inclusive é uma cor muito semelhante, tá, gente? Então se você não tem nenhuma das duas, eu peço pra você comprar a da Alice, né? Pra estar ajudando as nossas blogueiras amigas. E corrigir a sobrancelha com ela, ó. Só passei o dedo. Olha só, gente. E ela caiu agora aqui no momento. Olha só, muito pigmentada, né, gente? Ela é macia. É difícil a gente ver sombras macias assim. Ficou um monte no meu dedo e passou pra ali, ó. E ela é macia, então ela é, além de ser muito pigmentada, ela esfuma fácil. Uma amiga aí da sua cidade que venda. De presente da minha amiga querida Michelle. Um beijo, amiga. Que é esse corretivo aqui da Natura Aquarela. E eu era louca pra testar esse corretivo, gente. Muito, muito, muito mesmo. E eu comprei, eu ia comprar ele. Só que a minha amiga me deu de presente. Muitos de vocês já devem ter conhecido, né? E visto nos vídeos. E esse corretivo é assim. Aí ele tem um cheirinho bem forte, assim. Mas ele é muito bom, gente. Ele realmente, assim, tem uma cobertura boa, fica bonita na pele, sabe? Absorve bem. Eu gostei bastante desse produto aqui. E eu acho que realmente não era só merchan. Vale a pena adquirir, até porque ele é muito barato, gente. Tem vezes que ele tá na revista, tipo, R$ 16. Imagina. Corretivo dessa qualidade aqui, muito, muito barato. Nacional, né, gente? Produtos nacionais são maravilhosa, um top, né, gente? E eu acho sim que vale muito a pena adquirir esse produto aqui, que ele é muito bom, tá, gente? Então, se você tiver a oportunidade de alguma revendedora da Natura perto de você, na minha loja tem Natura. Se você quiser, se você morar aqui na minha cidade, né, no bairro, quiser encomendar esse aqui, a gente consegue pra ti também. Próximo produto é essa máscara aqui da Dylos. Já apareceu em alguns videozinhos aqui no canal. Essa máscara aqui, gente, é o seguinte. Ela tem um aplicador de silicone e o aplicador dela é assim, ó, bem pequenininho. E ele é de silicone. Então ela é perfeita para passar aqui embaixo. Ela passa que é uma beleza e não borra, sabe? Então, antes eu não tinha assim visto muito querer nela passar em cima. Só que a gente em cima já não passo mais rímel em cima. Para gravar vídeo, né? Essa daqui eu uso geralmente só para gravar vídeo. Eu guardei ela pra isso. E só que eu não passo muito em cima porque acaba ficando sem desnecessário, porque já que eu uso os cílios postiços, eu acabo aplicando só embaixo para ficar mais assim realçado, mais bonito, né? Mas eu acho que é um produto nacional muito bom. A Dylos tá assim, ó, crescendo muito. É uma marca que eu tô gostando muito também, assim. O produto é esse daqui, que ele tá numa embalagem meio diferente. Uma embalagem meio diferentona. Meia laranjona, exagerada. Que é o iluminador da Natura Aquarela, né? E esse aqui foi o que eu comprei. E ele é muito lindo, gente. Realmente, eu já usei bastante ele. Agora eu até meio que parei de usar, porque eu tô usando muito da MAC. Mas a gente vicia no produto, eu sou assim. Eu começo a usar um produto, uso, e paro, uso outro, uso. Acho que é mania de blogueira, né? Testar os produtos. E realmente ele é muito lindo, ele é macio também. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Com muito cuidado, porque se ele quer no chão, ele quebra. Olha, ele é marmorizado. E eu vi muitos vídeos do pessoal falando que ele é que nem o Soft and Gentle e tal. E realmente ele é a dupla do Soft and Gentle. Deixa eu botar aqui. Ó, gente. Ele é muito lindo. Eu acho ele um pouquinho mais dourado que o Soft and Gentle. Eu acho o Soft and Gentle um pouquinho mais rosado, assim, mais champanhe. Esse aqui eu acho um pouquinho mais dourado, mas é pouca coisa. Ele realmente passa pelo Soft and Gentle. Então, gente, os produtos foram esses, produtos que eu comprei, né? Eu não costumo comprar produtos de modinha, eu pesquiso muito antes. Se vocês tiverem alguma dúvida de um produto que vocês sabem que eu tenho, ou até se vocês não sabem, mas talvez eu tenha, deixa aqui abaixo que eu posso dizer pra você se é bom ou não, a minha experiência sobre o produto, tá? É, se você tem algum produto que
que tá aqui, você, que eu gostei, que você não gostou, ou vice-versa, né? Diga aqui abaixo também o que vocês acham dos produtos. Dê dica também de produtos para sua pele. Sei lá, gente, compartilha o que vocês acham que é legal de compartilhar, que vocês acham que é importante, que vai agregar conteúdo pro canal, tá bom? Então, meus amores, o vídeo é esse. Se você não clicou ainda no gostei, clique no gostei para me saber se você gostou desse vídeo. Se inscreva no canal aqui abaixo para estar ligadinho nos próximos vídeos, ativando as notificações para ficar ligadinho nos vídeos novos, porque nesse mês a gente tem vídeos todos os dias. Então, clica no sininho e ativa as notificações para ficar ligadinho nas novidades. Um super beijo, fiquem com Deus até os próximos vídeos. Tchau!